O parto é a conclusão do milagre da vida. Por meio da dor, a mulher traz ao mundo um novo ser. Por isso, a dor do parto não é tão ruim assim. Ela só coloca a mulher cada vez mais próxima do maior bem, o filho. Assim como a minha primeira filha, o Eduardo também chegou ao mundo assim em um parto normal respeitado, com uma equipe multidisciplinar. Teve obstetra, teve o pai atuante ali dando apoio, teve doula. Depois de sete horas em trabalho de parto, ele veio para os meus braços e nem chorou. Demorou a entender que tinha nascido. Quando abriu os olhos para a vida, ganhou o mundo. A mesma dor trouxe vida a Lisa. Daniele teve bebê há 45 dias, também com o apoio de uma equipe médica, do marido e da doula. Lisa chegou calminha, direto para os braços da mãe. Foi maravilhoso. Foi uma superação. Eu queria, eu me preparei, mas o momento é diferente, né? A gente, eu nunca parei, então não sabia como que era. Mas ter o meu marido do meu lado me apoiando, ter a Kelly, foi maravilhoso. A equipe médica que me atendeu foi maravilhosa. A enfermeira tem plano de saúde e mesmo assim decidiu ter a filha em uma maternidade pública. Ouviu muitas críticas por isso, mas tudo foi planejado pelo direito de parir. Como eu trabalho com muita gente, eu tinha muita opinião. Ah, você é pequena para o parto normal, no SUS é perigoso, sua filha pode passar da hora de nascer. E assim, foi uma expectativa muito maior do que eu esperava. A doula da Daniele foi a Kelly, que está no ramo há cinco anos e já acompanhou mais de 150 partos. Segundo ela, um privilégio. Cada parto você presencia um milagre da vida. Né? Então você vê toda aquela força, toda aquela energia. E é maravilhoso, assim, não tem, é sublime. Nos dias de hoje, muito se fala em humanização do parto, seja ele normal ou através de uma cesárea. E as ações para garantir uma boa assistência à mulher durante todo o trabalho de parto estão evoluindo cada vez mais, ainda bem. Recentemente foi aprovado na Assembleia Legislativa um projeto de lei que garante à mulher o direito de ter uma doula sem que ela conte como acompanhante. Eu vou explicar. É que já é garantido por lei que a mulher tenha um acompanhante, que seja a mãe ou até mesmo o marido. E agora ela vai poder ter mais um apoio, o da doula. Para nós foi uma conquista, né? Porque o nosso trabalho que nós fazemos antes do parto, ele vai poder ser continuado durante o processo do trabalho de parto, sem que as famílias tenham nenhum tipo de prejuízo ou de investimento adicional. E nós estamos lá para ajudar, para somar junto à equipe. E é essa a ideia mesmo, a de somar. Durante o parto, tem espaço para uma equipe com vários profissionais. A doula fortalece o vínculo da mulher com a equipe multiprofissional dentro de uma maternidade. Ela não vem é, fazer nenhuma competição com o médico obstetra, com a enfermeira obstetra e o restante da equipe. Existe até um projeto para que as maternidades públicas ofereçam o serviço das doulas para todas as grávidas, até mesmo antes do parto. Dessa forma, eu começo, eu, eu consigo estabelecer um vínculo dessa mulher já no pré-natal. E o pré-natal é realizado nas unidades básicas de saúde. Esse vínculo, quando chega no momento do parto, a mulher já está empoderada, está tranquila. A Elisandra está prestes a ganhar a Helena, cheia de medo e expectativa quanto ao que está por vir. Eu estou com medo, mas eu, eu, eu também estou tentando não. Ficar muito nervosa que eu não quero fazer escândalo vou tentar e para ela o melhor mesmo seria que todas as grávidas pudessem contar com o apoio dessa profissional aí a doula realmente a calma é ótimo eu achei maravilhoso se, se todo mundo tiver a oportunidade de ter uma Nossa vai ser ótimo